Aí, guerreiros, como um plus aqui na visita aqui do encontro dos inscritos, aqui tá eu e o tutor Irani aqui. Viemos testar a caminhonete dele, encontramos uma trilha e falou: vamos lá, vamos indo. E chegamos aqui numa captadora de água, aqui na Serra Catarinense, ó. Olha ali. E estamos aqui com a Hilux dele surfistamente prateada. Olha só que beleza. Já testamos a tração. Vamos acompanhar agora a volta. Vamos acompanhar agora conosco a volta. Vamos pegar e vamos voltar com ela aqui. Então olha aí. Fizemos um encontro lá na pousada. Não tiramos foto. Tirei uma foto só, mas só das que acho que nem ficou boa. E aí fizemos o vídeo ali, mas o vídeo ficou legal, né? O vídeo ficou legal. Então, guerreiros, vamos lá. Dia 8 de janeiro vai ter um encontro aí em São Paulo. Torilani tá aqui, ó, agarrado na orelha. Tá mais alegre do que... Pinto. No lixo. No lixo. Vamos lá, então. Deixa eu dar uma... Ó, por que a gente parou pra fazer um reconhecimento de território aqui? Bem aqui tem uma ribanceira, meu amigo. Dá uma olhada. Não sei se você consegue ver a fundura ali, ó. Então eu acho que vamos fazer o seguinte. Manda a frente um pouquinho aqui. Vai a ré lá, né? A gente até fez essa entrada aqui pra isso mesmo. É isso aí. A gente vai de ré. Tem aquela pedra ali, ó. Tem aquela pedra ali. E manobra aqui e volta. É isso aí, né? Show de bola. Show de bola. Vamos lá. Aqui nem eu conhecia. E ele, quando viu a... Quando o instrutor Dani viu a... A trilha, falou: vamos até o final, vamos até o final. Eu vi que ele ficou animado com a trilha. Eu gosto. Olha aí. Gabriel, faz o seguinte, meu filho. Vamos manobrar aqui, você fica fazendo... Fica ali de frente filmando a caminhonete ali, vai lá. Aí você vai filmando e já... Imagina esse ponto aqui, ó. Imagina esse ponto aqui, ó. Tudo é conteúdo. E isso aí é top, vai ficar legal. Vai ficar legal pra caramba. Mas ainda aqui, quando eu manobrar de frente, eu vou e volto depois pra te buscar, tá? Tá. Não, eu paro bem ali e você vai. Beleza? Beleza. Vamos lá, doutor. Até um... Vamos, pode ir. Até um... Pode ir, até um...
Aqui não é buzina de caminhonete não, gente. Se eu te contar que um dia quando eu tava na concessionária, foi um rapaz lá com a Range, falou assim, dá um vídeo de Hilux aí que eu gosto. Gabriel, você consegue filmar aqui, igual eu te ensinei já, filmando a frente do capô ali? Aham, só deixa eu subir. Vai, prepara aí, vamos acompanhar essa trilha aqui. Vamos deixar o cinegrafista se preparar aí, guerreiros. Ou vai ser eu mesmo? Eu estou olhando, acho que vai ter que ser você, hein? Segura-se nessa posição, assim, ó, filmando a frente do capô lá, tá vendo? Sim, sim. A questão aqui é não tremer, né? Isso. Então, guerreiros, é isso aí, ó. Viemos dar uma volta na caminhada do instrutor Irani e achamos essa trilha sensacional aqui pra fazer, ó. Vamos acompanhar ela até nós chegar no asfalto novamente. A caminhonete está 4x4, só 4x4, ó. Aqui você reduzir aqui, não é uma trilha dessa aqui, reduzir para Hilux. Eu só liguei 4x4 para testar, porque nem precisava. Quase que só no embalo chegava, viu, Dimas? E aí, olha que beleza. Temos essa trilha aqui. Como disse o instrutor, tudo é conteúdo, ainda mais isso aqui ficou bom. Opa! O que foi, Netão? Você engasgou aí? Olha, é um buraco aí, do que? Engasga mesmo, pra falar. Esse aí foi um galho. Isso aí, ó. Quem sabe o que? Esse aqui tem um cabo de aço passando aqui, tem um poste aí. Parece. Um poste aí, tá segurando um. Não, é um cabo de luz. Então, guerreiros, olha só, uma estradinha de fazenda. Uma ribanceira aqui. Olha que sensacional. E achamos meio sem querer. É estreitinha. Do lado tem morro, do outro lado tem buraco. Aqui é beirando uma montanha mesmo. Olha a BR-101 ali, ó. Conta ali, consegue deixar na BR ali. Ah, ali na frente ali vai ter uma vaguinha ali, ó. Um lugar melhor. O negócio vai ficar tremido, hein? Ó. Ali tá vendo? Tem uma casa do Rodão bacana aí com a piscininha e tal. E ali a BR-101, ó. Deixa essa casa com um inscrito. Ele fala, ah, filmaram aqui. Eu vou conhecer. Olha a BR ali, ó, 101. Sem entrada pra entrar no túnel. Tem um túnel ali, né? Tem um túnel ali. Que vai pra. Olha lá a outra BR lá. Quando junta as duas BRs. A que desce do morro e a que sobe. A que vai pro túnel, aliás, né? Aqui nós estamos no bairro do Estaleiro, em Camboriú. Bem. E aqui a rodovia Interpraias, a estrada Interpraias. Beleza, guerreiros? Gostaram desse conteúdo aí? Conteúdo daqueles bem despretensiosos que a gente pegou assim. Viemos testar a caminhonete. Ó, uma palavra essa caminhonete, tá? Uma palavra. Apenas duas palavras pra vocês, eu tô lendo. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Caminhonete bem cuidada, vocês viram o contexto dela lá no vídeo do encontro, comprou do leilão, pagou 42 mil no total, mais 700 do frete, ou já está incluído? 750, paguei do frete. Pagou menos de 45 mil nessa Hilux aqui, gente, olha isso, menos de 45 mil, sensacional, beleza? O barulho que vocês estão ouvindo de motor não é dela não, tá? Tem uma Mitsubishi do lado aqui, ó, uma Mitsubishi, uma garbosa da Mitsubishi garbosa ali, ó. Beleza? Então é isso aí. Ô cinegrafista, você tá de boa aí, ó? Gabriel ajudou nós ali na hora da manobra. E estamos aqui. Beleza, guerreiros? Gostaram, né? Conteúdo da Expedição Garbosa com as máquinas dos guerreiros do BDA. Olha lá, estou. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da Expedição Garbosa. Se Deus quiser. E aqui... Um abraço!